Killing, falando justamente em catástrofe, Vladimir Putin volta a falar em uso de armas nucleares. Ainda bem que é mais retórica do que tudo, né? Do que qualquer coisa. Tomara. Senão a gente poderia ficar de fato muito preocupado. É o que a gente espera. É. É o que a gente espera. Mas a Rússia, de fato, né, tem usado essa retórica. E o Vladimir Putin deu entrevista a dois veículos de comunicação da Rússia, são veículos governamentais, há poucos dias da eleição da Rússia, né? Que a eleição presidencial acontece entre os dias 15 e 17 de março. Então, entre sexta e segunda-feira, a gente vai ter esse processo eleitoral. Vladimir Putin vai ganhar, já está 24 anos no poder, vai levar por mais 6. E ele usou essa retórica afirmando que se os Estados Unidos fizerem qualquer teste nuclear, a Rússia se sentiria no direito de usar armas nucleares. E que do ponto de vista militar e operacional, a Rússia está pronta. Ou seja, a Rússia já deixou tudo esquematizado nas palavras de Vladimir Putin. É apertar o botão para usar armas nucleares. Ele disse que se os Estados Unidos enviarem tropas a território ucraniano, vai classificar isso como uma intervenção. Lembrando que a Rússia tem o maior arsenal nuclear do mundo, mais inclusive do que os Estados Unidos. Nem precisa usar metade disso para causar uma catástrofe no planeta, mas não deixa de ser um poder de força muito grande. A Ucrânia, ela conseguiu atacar refinarias russas nos últimos dias e existe um grupo paramilitar russo que atuava em território ucraniano e é contra o governo de Moscou, que cruzou a fronteira e realizou algumas operações e batalhas em território russo. A Ucrânia falou, eu não tenho nada a ver com isso, são paramilitares russos atuando no seu próprio território. Mas tem todo um contexto também político, né, do Putin falar, olha, a gente pode usar armas nucleares, subindo a retórica, evidentemente, mas também mandando uma mensagem para a população, né, que ele é um líder, que com ele no poder a Rússia está segura, tem as eleições presidenciais, mas é claro que toda vez que a gente escuta o possível uso de armas nucleares, dá medo. O Putin falou, olha, não acredito que as coisas estão caminhando nessa direção, mas ele deixa bem claro que está disposto e pronto a usar se for necessário. Tá bom. Killing, bom trabalho para você, até amanhã. Valeu, até amanhã.